Eu sou o Alemão e você está no Desbairro Japão. Pessoal, sobrou algumas sementes em casa e a gente vai plantar aqui no Rio. Segue as cenas com a gente aí. Vamos lá. Estamos indo, pessoal. Estamos indo. Só que a gente tem que encontrar um lugar bom, né? Chegamos! Olha lá o peixe lá. Não, aquele pássaro é verde, mano. Meio azulado. Qual que é? Ele foi pra lá, mano. Deve estar ali na beirinha da água. Rapaz, o potro também é valente. Ele é igual o Jimmy, realmente. Vamos ver se a gente acha o pássaro. Tava aqui o pássaro, vazou. É. Agora vamos plantar, né? Só temos que escolher um lugarzinho legal. Um barulhinho da água. Tá cheio de peixe ali. Mas acho que a gente vai vir pescar aqui. Olha lá. Tá cheio borbulhando ali, ó, gente. Só que eles são quase da cor do barro lá no fundo, tá difícil de ver. Não, vai sentar ali, ó. De boa, né? Não tá com frio, não? Não. Não tá com frio, gente. E eu sou friolenta, com frio. Vem pra cá, sentar aqui um pouco. Ixi. Vai pensar naquele filme lá, aquela série lá, Gás e Pelado, né? Não é fácil o cara se empenhar no matão assim, cheio de grilo e cobra e a aranha. O cara tem que ter coragem. Tô testando a imagem à noite do iPhone 12 Pro. É bom, né? Nesse ângulo, né? Não fica no wide, né? Mas nesse aqui fica boa a imagem à noite. Então dá pra gravar à noite também pra vocês. Com esse aqui.
Então, pessoal, olha aqui, ó, que sobrou. Eu não vou usar tudo, né? Tem essa aqui, que o seu Vitor mandou pra mim, né? Abóbora. Melancia. Beterraba. E essa pimentinha aqui, ó. Então, eu vou procurar um cantinho aqui pra plantar. É, tem que ser aqui pelo mato mesmo o negócio, né? Eu fiz uma lancinha aqui, ó. Só pra espetar e abrir um buraco, né? Que eu não trouxe pá, né? O Dimoni já não tá mais com a gente, gente. É, primeiro vai ser... A abóbora só tem duas. Abóbora. Depois, melancia. Enquanto eu abro aqui o pacotinho de semente, segue as cenas aí com a nossa mini fogueirinha aqui, gente. Não é com essa aqui, viu? Eu pensei que é melhor, não. Olha que legal. Agora eu vou trocar de celular, gente. Bem, já plantamos a melancia. Falta um pouquinho de beterraba. Pimenta. E esse aqui. O que é isso aqui, hein? Salsa lisa. Pessoal, acabei de plantar. Agora vamos esquentar um pouquinho na fogueira aqui, ó. E beber uma Coca-Cola, né? Tem Coca-Cola e tem um cafezinho. Pessoal, antes de ir embora, vou dar uma verificada na ponta de um rio aqui, ó. Que tem um córrego que vem da outra parte do rio, né? E a semana passada que a gente estava aqui, tinha os peixes bem grandão. Vamos lá comigo lá. A gente tem que andar prevenido, né? Ainda mais no mato ainda.
Essa belezinha aqui foi isso que eu desbravei a mata do Silvinho lá, ó, do Silvito. Vamos lá, pessoal. Primeiro vou aqui por perto. Essa lanterna aqui, ela não é poderosa igual a que eu tenho em casa. Ó. É barulho de peixe grande. Ó, escutou? Cara, tem uns peixes bem grandão ali. O problema é que quando você liga uma lanterna no mato, nessa época agora, lota de bicho. Aqui, pessoal. Tinha que tacar outra lanterna, que é muito mais poderosa que essa aqui. Não, não tem nada não, hein? Não, mas ali naquela ponta, perto do carro, tem peixe, muito. Eu vou ver se na mochila tem alguma das lanternas que eu uso na minha casa, né? Que é 10 vezes mais forte que isso aqui, né? Que tá na minha cabeça. Tava tentando desbravar ali. Achei essas duas aqui na mochila, ó. É uma Surfire, mas é 300 lume, é bem fraca também. Essa é uma Clarus, né? De 600 lume. Vamos ver se dá pra ver alguma coisa, né?
Agora tô com a Surfire aqui, ó. Muito fraca também, não dá pra ver quase nada. A gente precisava de mais ou menos uns 2.000 lumen aqui pra poder enxergar bem, né? Agora vamos pegar a Claros. A Claros é um pouco mais clara realmente. Ali, pessoal, ó, tá vendo? E no meio desses galhos ali, ó, tem muito peixe que fica ali, ó. Sabe por quê? O lodo se acumula no galho e eles ficam comendo esse lodo aí, né? Nossa, o bicho tá terrível aqui. Peixe tem. A próxima vez que a gente vai vir aqui, a gente vai pescar, né? Vamos ver se a gente pega um, a gente faz mais armadilha ali, ó. Tem uns galhos ali, ó, que fica bom pra fazer uma forquilha, ó. E quem sabe a gente consegue pegar, né? O desbrava-traco aqui, ó. Ele com as luzes ligadas, os holofotes. É muito forte, cara. A gente tá pensando em acoplar uma barraca ali atrás, gente. Aí dá pra gente ir nesse areião. Dá pra colocar uma barraca aqui de boa aqui atrás, aqui, ó. Olha o tamanho, tem quase 2 metros aqui, ó. Coloca a barraca aqui dentro e dá pra dormir de boa. Olha aí, ó, os holofotes, que da hora. Olha o tamanho do pernilongo. Só que os bichos, ligou a luz aqui, os bichos lota de bicho, né? Mas é isso aí, nós estamos na selva agora. Mais um pouquinho, estamos indo embora. O foguinho tá bom aqui, ó. Acabamos de plantar as sementes. Agora estamos relaxando aqui, bebendo um cafezinho, pessoal. Olha só que cena linda. No fundo tá o rio. E estamos se esquentando aqui, ó. Muito obrigado por ter visto até aqui. Não esqueça do like. E se não for inscrito, se inscreva. É de graça. E esperem o próximo vídeo. Muito obrigado. Tchau, tchau.